Olá, bom dia. Interrompemos a nossa programação para transmitir ao vivo a participação do presidente Michel Temer na cerimônia de anúncio de ações de gestão para a melhoria da saúde pública. Vamos acompanhar. Senhoras e senhores, dando início a esta cerimônia, assistiremos à apresentação do ministro de Estado da Saúde, Ricardo Barros, sobre as novas ações de gestão para a melhoria da saúde pública. Bom dia a todos. Saudar o excelentíssimo senhor presidente Michel Temer, da República Federativa do Brasil. Saudar os senhores ministros de Estado, senhores e senhoras parlamentares, deputado Antônio Brito, presidente da Frente Parlamentar de Apoio às Santas Casas de Misericórdia e Hospitais Filantrópicos, deputada Conceição Sampaio, presidente da Comissão de Seguridade Social e Família, prefeito Márcio Lacerda, presidente da Frente Nacional dos Prefeitos, senhor João Gabardo Reis, presidente do Conselho Nacional de Secretários de Saúde, senhor Mauro Junqueira, presidente do Conselho Nacional de Secretários Municipais de Saúde, senhoras e senhores secretários de Estado, senhoras e senhores secretários municipais, Edson Rogatti, presidente da Confederação das Santas Casas de Hospitais Filantrópicos, que temos nessa solenidade muito prestigiados, e também Maria Rita Ponte, superintendente das Associações de Obras Sociais Irmãs Dulce, que representará nesse ato as 200 entidades filantrópicas que serão agraciadas neste momento. Quero saudar também o senador Ciro Nogueira, presidente do nosso Partido Progressista, e a todos os senhores deputados, senadores que prestigiam esse evento e a nossa equipe do Ministério da Saúde, que tem nos ajudado nessa tarefa de eficiência na gestão. Vamos, senhor presidente, fazer uma rápida apresentação das ações do Ministério de Saúde, que propiciaram R$ 1 bilhão de economia de eficiência que estão sendo reaplicados em mais serviços de saúde. Fizemos, senhor presidente, uma reforma administrativa, extinguimos 335 cargos de livre nomeação, funções gratificadas, e fizemos ações no sentido de reduzir o tamanho da máquina, desaparelhar o Ministério e aumentar a eficiência. Reduzimos em 33% despesas de aluguel, serviços gerais, contratos de serviços, sem perdermos o escopo desses contratos. Fizemos tudo isso mantendo os serviços que estavam contratados. Revisamos os contratos de informática, são 80 milhões de economia só em revisão de contratos de informática. Estamos aproveitando, senhor presidente, os programas desenvolvidos que estão no portal de software público e que, com isso, nos permitem, programas desenvolvidos por outros ministérios que nós estamos adotando, economizar e, de imediato, implantar esses sistemas que são os mais avançados no nosso Ministério da Saúde. Compra de medicamentos. Aqui está a grande economia que fizemos. São em torno de R$ 900 milhões só em compra de medicamentos, de economia, nesses poucos meses de gestão. Conseguimos reduzir os preços, líder Aguinaldo Ribeiro, dos remédios comprados em reais, em média, em 7%, e os remédios comprados em dólar, em média, em 17% do preço em dólar. Portanto, senhor presidente, o conjunto dessas ações resultou em R$ 1,59 bilhão de economia de eficiência, sem abrirmos mão de nenhuma das ações que já estavam sendo realizadas. Estamos fazendo mais com o mesmo recurso. A radioterapia, por exemplo, o Ministério tem uma compra de 80 aceleradores lineares que foram comprados ao preço de US$ 600 mil, e ainda teremos a transferência de tecnologia dessa empresa Varian para o Brasil,
ela fabricará esses aceleradores em Jundiaí, senhor presidente, o sexto país do mundo a ter essa tecnologia. Mas também tínhamos 39 convênios com outras entidades, e nesses 39 convênios repassávamos US$ 1,5 milhão para cada equipamento, o mesmo equipamento que estava comprado a US$ 600 mil no contrato maior. Então, evidente, nós fizemos o aditivo nesse contrato e estamos fazendo a compra dos aceleradores lineares ao menor preço, o mesmo ministério pagando preços diferentes no mesmo produto. O resultado é que este mais de US$ 1 bilhão está aplicado em 99 UPAs que já estavam funcionando por conta dos prefeitos, dos governadores, sem a nossa contrapartida, nosso cofinanciamento, e nós, então, passamos agora a financiar 182 milhões por ano dessas 99 UPAs. 1.400 serviços de saúde que as Santas Casas e hospitais filantrópicos que estão aqui presentes, 216 Santas Casas passarão a receber, a partir de agora, de outubro, 372 milhões por ano de financiamento para prestarem esse serviço. Senhor presidente, as Santas Casas respondem por mais de 50% de todos os atendimentos de saúde feitos no Brasil. São parceiras fundamentais do sistema de saúde e que permitem que nós possamos manter este atendimento de qualidade para todos os brasileiros. Estamos fazendo incentivo à indústria nacional, Complexo Industrial da Saúde, recebendo apoio do Ministério, e passamos a produzir no Brasil vacina meningocócica, que a fábrica da FUNED Minas Gerais, laboratório público, precisou ser remodelada, e estamos investindo 227 milhões nesta produção de vacinas. Isso é um recurso que investimos a mais para garantir que aqui o nosso complexo industrial terá capacidade de fornecimento e garantia de que não teremos desabastecimento nessa área de imunização. Também compramos com o mesmo dinheiro os medicamentos do ano passado, com menos dinheiro, e ainda compramos mais 222 milhões em medicamentos. Portanto, aumentamos o acesso dos brasileiros aos tratamentos de saúde. A hepatite C, por exemplo, custava R$ 30 mil um tratamento, passa a custar 20, e nós ampliamos de 25 mil para 34 mil, de 4 mil para 35 mil tratamentos na área da hepatite C, que é muito bom, presidente, porque as pessoas saram, ficam boas e deixarão de onerar o processo de saúde. Essas estão aí localizadas as 99 UPAs, que não foram selecionadas, eram as que estavam em funcionamento e, portanto, assim foram definidas. Serviços habilitados das filantrópicas são esses, senhor presidente. São quase 1.000 novos leitos hospitalares, são 236 novos leitos de UTI, 75 serviços de alta complexidade, 10 serviços de oncologia, da rede de oncologia, que são importantes, e outras que estão atendidos com esses 371 milhões. Tudo que estava funcionando sem o nosso cofinanciamento até 31 de julho passa a ter, a partir de outubro, eu tinha prometido para vocês dezembro lá no Congresso, a partir de outubro, todos receberão o financiamento que o governo passa a fazer. Em parceria com a Caixa Econômica, senhor presidente, nós também fizemos o refinanciamento da dívida das Santas Casas. Os financiamentos passam de 84 para 120 meses e com 6 meses de carência para aquelas Santas Casas que desejarem fazer a renegociação de suas dívidas com a Caixa Econômica no programa Caixa Hospitais. Também os planos de reestruturação das entidades filantrópicas, que são do PROSUS, 70% das entidades têm tido seus planos reprovados pelos agentes financeiros, Banco do Brasil, Caixa Econômica, BNDES. Então, nós estamos liberando o recurso do PROAD para que os hospitais de excelência possam apoiar as Santas Casas e hospitais filantrópicos, elaborando seus planos de reestruturação e acompanhando depois a execução desses planos. Então, Rogatti, vamos ter, com esta ação, uma possibilidade de que mais projetos do PROSUS sejam aprovados, mais Santas Casas tenham aprovado os seus projetos de recuperação e daremos o acompanhamento que será
importantíssima para que elas possam cumprir ao final o pagamento dessas dívidas. E também estamos fazendo um mutirão dos certificados de entidades filantrópicas. Dobramos a equipe e já analisamos 470 processos e até o final do ano todos os processos serão analisados. Mais 1.900 processos que estavam aí numa enorme fila de análise com essa ação. Nós vamos liberar esses recursos. Então, ministro Padilha, estamos correndo aí sob a sua batuta para prestar serviços adequados à nossa comunidade. E ainda pagamos emendas parlamentares que estavam represadas, 2012, 13, 14, 15, no valor de 141 milhões para as Santas Casas, fora os municípios e outros que estão recebendo, e aquelas parcelas, segundas, terceiras parcelas de UBSs que estavam também represadas, nós estamos colocando em dia. Estamos também pagando 146 milhões de mutirão de cirurgias eletivas, senhor presidente, que foram feitas e que não tinham sido pagas a diversas entidades, e nós estamos cumprindo o pagamento dessas cirurgias para especialmente estados que bancavam esse programa. Esse é o modelo de financiamento do SUS. Nós temos 100 bilhões da União, 70 bilhões dos municípios e 60 bilhões do Estado. Então, presidente, há muitos anos atrás, isto era 53% da União, há 10 anos atrás. Então, a União, de fato, foi se afastando do financiamento e os municípios, que têm obrigação legal de aplicar 15% da sua receita, estão aplicando hoje, em média, 24% da sua receita em saúde. Então, quando o senhor fez no seu discurso de posse, falou em revisão do Pacto Federativo, certamente alegrou a todos, porque é necessário realmente que a gente refaça essa divisão. Nós temos na composição do financiamento da saúde brasileira 55% de recursos da saúde privada, 45% de recursos da saúde pública. O que quer dizer? Que a saúde privada está na Constituição, a saúde suplementar, como parte do SUS. E é ela que garante, presidente, para as entidades filantrópicas, que podem fazer no mínimo 60% de SUS e 40% atender convênios e receber, portanto, um recurso superavitário no atendimento aos convênios, o equilíbrio financeiro, porque nós reconhecemos que há um subfinanciamento do SUS, a tabela SUS está defasada há muitos anos. 60% do financiamento da saúde é a tabela SUS e 40% são as redes, os incentivos, que estão com valores atualizados. Então, há uma necessidade de revisão da tabela, mas isso fará um impacto muito grande na questão fiscal. Então, é esta oportunidade que as filantrópicas e Santas Casas têm de fazer parte convênio, parte SUS, é que mantém o equilíbrio econômico dessas entidades. Então, rapidamente, mais algumas ações do Ministério. O presidente autorizou o descontingenciamento de 6 bilhões e 300, logo que assumimos o Ministério. Portanto, aquele anúncio que havia sido feito anteriormente pelo próprio ministro que me antecedeu, de que não haveria recurso para o SAMU, não haveria recursos para uma série de ações a partir de setembro, ficou resolvido. Estamos pagando religiosamente em dia, Mauro, você que é o presidente do Conasens, religiosamente em dia os compromissos do Ministério, e teremos os recursos para cumprir todos os compromissos assumidos nesse ano. Já há 3 anos que o Ministério não pagava a média alta complexidade dentro do ano, e nós já temos o financeiro disponível e vamos buscar o orçamentário para cumprir imediatamente e dentro do ano esses recursos. Estamos também pagando estados e municípios em dia, e estamos com 115 bilhões para o orçamento de 2017. Eu recebi como relator geral do orçamento, presidente, o orçamento de 2016 com o limite constitucional menos as emendas parlamentares. Então, o governo mandou o limite constitucional menos as emendas, sabendo que os deputados teriam que compor aquele mínimo constitucional da saúde. O senhor autorizou o orçamento da saúde agora em 2017, presidente, com o limite constitucional
13,7 da receita corrente líquida, mais 1 bilhão e 700 e mais os 4 bilhões e 600 emendas parlamentares. Lembrando que este orçamento 2017 foi mandado pela equipe econômica já dentro da ótica do teto de gastos públicos. Portanto, o reconhecimento do presidente Temer de que saúde é prioridade está expresso na mensagem orçamentária de 2017. Transplantes de órgãos pela FAB. A sua decisão, presidente, aumentou em 1000% o número de órgãos transplantados pela FAB em poucos meses. De 5 órgãos que tinham sido transplantados até julho, estamos em 52. Portanto, mais de 1000% de aumento. Nós fizemos um TED, um termo de execução descentralizada, passamos recursos para que a FAB faça o custeio desses transportes. Combate ao mosquito Aedes aegypti, que é uma grande missão que todos nós brasileiros e cada um de nós tem que enfrentar, porque senão não vamos vencer. Nós estamos com muitos investimentos em pesquisa, muitos investimentos em desenvolvimento. Temos este edital de 65 milhões, que são recursos MEC, Ministério da Ciência e Tecnologia e Ministério da Saúde. São 530 projetos já apresentados, que serão selecionados dia 4 de outubro. Estamos na terceira fase da vacina contra a dengue, do Butantan. Nós, Ministério da Saúde, estamos colocando 100 milhões de reais nesse projeto. E mais a vacina contra o vírus da Zika, que está sendo feita pela Fiocruz, mais a vacina que está sendo feita pelo Instituto Evandro Chagas com a Universidade do Texas, que já está em testes clínicos, né? Já estamos na fase 2 de testes clínicos, esperamos rapidamente concluir os testes e colocar essa vacina à disposição. A Bahia Farma validou esta semana o seu teste rápido de Zika em 20 minutos, saberemos se a pessoa está ou não infectada pelo vírus Zika e temos várias outras ações de combate ao mosquito Aedes aegypti, com larvicidas, com outros mecanismos que estão em teste em várias regiões, mas este, especialmente da Wolbachia, que é uma bactéria da abelha, que quando infecta o mosquito, faz com que ele perca a capacidade de ser transmissor universal de vírus. Então, esse é muito bom, porque ele, inclusive, é repassado para outras gerações de mosquitos, então se multiplica a incapacidade do mosquito de transmitir o vírus. Então, isso está sendo feito uma experiência na cidade de Niterói. E vamos adquirir repelentes para as grávidas do programa Bolsa Família. Está em andamento a compra no Ministério de 300 milhões de repelentes que serão distribuídos para que evitemos que elas tenham alguma infecção ou sejam picadas pelo mosquito. Mas, presidente, tenho que registrar a redução nos casos de nascimento de crianças com microcefalia está em 80% até agora, pelo trabalho que foi feito, pelo treinamento de mais de 30 mil agentes que nós fizemos. Temos 1.500 centros de serviços especializados, temos 3.700 crianças sendo acompanhadas e 1.800 com casos confirmados de microcefalia. Dessas, presidente, 1.100 já recebem um salário mínimo por mês, que é o benefício de prestação continuada, o apoio do governo para as famílias com microcefalia. E ainda a casa que o senhor determinou, junto com o ministro Bruno Araújo, do Ministério das Cidades, a preferência de casa própria para famílias que têm crianças com microcefalia. Os compromissos assumidos com as entidades olímpicas, Zika zero nas Olimpíadas, conforme registrado pela Organização Mundial de Saúde. Então, o esforço que foi feito com todas as ações no Rio de Janeiro para evitar a Zika e que nós tivemos o apoio da OMS, do Comitê Olímpico Internacional, a confiança que nos foi dada, nós retribuímos e conseguimos nenhum caso de transmissão de Zika sintomática durante as Olimpíadas do Rio de Janeiro, nenhum turista, nenhum atleta. Então, ampliando, nós estamos agora, presidente, modernizando o atendimento às pessoas. Então, os protocolos de diretrizes terapêuticas estão sendo modernizados, as sociedades especialistas sendo chamadas, os hospitais que dia a dia fazem esses procedimentos sendo chamados para que nós possamos incorporar as mais modernas tecnologias sem aumento de custo, evidentemente, porque não temos mais recursos. Mas faremos
o melhor possível, o melhor custo-benefício. A tecnologia mais avançada dentro do que nós podemos cumprir com os recursos do SUS, e isso vai fazer com que nós possamos atender melhor a população com medicamentos mais modernos e tirar essas pessoas mais rapidamente da internação, devolvê-las para a atividade produtiva. Então, isso está em andamento. A judicialização, presente, é um grande problema na saúde. Nós saímos em 2010 de 122 milhões de reais de judicialização total do Ministério da Saúde para 1 bilhão e 600 nesse ano de 2016. Então, é uma curva exponencial. Estados e municípios, que estão aqui representados, somando com a União, estão este ano com 7 bilhões de reais de sentenças judiciais para cumprir na saúde. É muito recurso, e é como a sentença judicial não produz um recurso novo, ela desloca o dinheiro de uma ação que estava programada na atenção básica, na imunização, em alguma ação do Ministério, ou da Prefeitura, ou do Estado, para uma outra prioridade. Então, isso tem desestruturado o sistema de atendimento de saúde, porque, efetivamente, a curva é muito exponencial e, se nós levarmos nessa condição, a previsão para 2017 será de 10 bilhões em recursos de judicialização. Por isso, assinamos um convênio com o CNJ, através do PROAD, o Hospital Sírio-Libanês fará um banco de dados, de notas técnicas, de pareceres e 19 núcleos de apoio aos judiciários estarão efetivos e disponíveis 24 horas. O juiz que desejar, evidentemente, na sua autonomia, consultará esses núcleos e receberá um parecer técnico sobre aquela demanda específica para que tome uma decisão mais abalizada. Em Santa Catarina, isso já está em andamento, em outros estados também, e temos uma redução significativa de decisões judiciais, porque o juiz fica confortável com um parecer também de médicos, de profissionais da saúde, contrapondo aquela solicitação. O sistema de informação do SUS é a nossa prioridade número um do Ministério, presidente. Saber online como é investido cada real do SUS na saúde dos brasileiros. Esse é o grande desafio e é isso que nos permitirá uma economia, aí sem medo de errar, de 20% no nosso orçamento da saúde. Com o protocolo eletrônico, com os sistemas integrados, com o controle dos medicamentos, sem que a gente perca medicamentos por vencimento, que sejam desviados no transporte, que sejam retirados mais de uma vez pelos usuários, nós podemos ajudar muito a economizar recursos. E com o prontuário eletrônico, que o médico, quando a pessoa chegar em qualquer lugar de atendimento de saúde, o médico vai abrir a ficha dela, e estará no computador do médico todos os seus exames, toda a sua ficha, todo o seu prontuário. O médico saberá, evidentemente, melhor diagnosticar esse paciente e evitará o pedido repetido dos exames que já estarão disponíveis nesse prontuário eletrônico. Qualificação permanente dos mais de 4 milhões de colaboradores do SUS. Hoje, na Unasus, presidente, 550 mil pessoas estão, neste momento, sendo qualificada. 550 mil profissionais de saúde estão fazendo algum curso da Unasus neste momento e mais 15 mil que estão sendo treinados pelo PROAD. Portanto, a prioridade na qualificação dos profissionais de saúde é fundamental para nós. Promoção e prevenção de saúde é a nossa segunda prioridade do Ministério da Saúde. Melhor do que ser muito bem atendido num posto de saúde, presidente, é não precisar ir ao posto de saúde. É cuidar da sua própria saúde. Esses dias, o Dr. Drauzio Varella publicou um texto exatamente sobre isso, dizendo que saúde é um cuidado que cada um tem que ter. Então, obesidade, sedentarismo, tabagismo e alcoolismo, que são doenças crônicas não transmissíveis, doenças que, na maioria, são do comportamento das pessoas, custam muito caro para o sistema e nós só podemos combatê-las com promoção e prevenção de saúde. Exercício físico, alimentação saudável, nós publicamos um protocolo de alimentação saudável no Ministério, nosso restaurante, em todas as coligadas do Ministério, só alimentação saudável, até em eventos. Não pode ter no coquetel do evento nada que não seja do protocolo de alimentação saudável, porque, claro, nós não vamos patrocinar com recursos públicos uma alimentação que vai levar as pessoas ao posto de saúde. Então, presidente,
vou, no determinado momento, propor que toda a esplanada, que todas as refeições que são pagas com recursos públicos possam ser feitas no protocolo de alimentação saudável. Essa é importante. Já fizemos mais de 700 audiências, já conversamos com mais de 370 parlamentares, já estivemos em vários estados do Brasil em audiências públicas, que o ministro Padilha acompanhou, o ministro Gedel, na Bahia, no Rio Grande do Sul, Santa Catarina, em vários estados do Brasil, no Ceará, onde eu reúno os gestores, os prefeitos, e dou a palavra a todos, 30, 40 pessoas se manifestam e respondo a cada uma dos questionamentos para que a gente possa aprender muito, que eu preciso aprender muito e rápido as questões da saúde, mas também dar a cada um a resposta que eles querem sobre a direção que o Ministério vai tomar. Mais médicos foi prorrogado e estamos dando preferência a médicos brasileiros, aqui é um programa importante, e os incentivos fiscais do PRONON e do PRONAS também estão disponíveis aos projetos dessa área. Aqui, essa é a notícia que o ministro Gedel divulgou recentemente, temos 3,5 bilhões por ano de recursos que deviam estar repassados a estados, municípios, filantrópicas e não estão. Desde 2012, presidente, 2.700 serviços de saúde no Brasil estão sendo bancados pelo parceiro nosso sem a nossa participação. Então, eu considero isso um compromisso importante, nós já conversamos sobre esse assunto e com essas medidas de economia já resolvemos 180 milhões das UPAs, 371 das filantrópicas, portanto, 550 milhões desse passivo já está sanado e com o seu apoio, que o senhor tem me dado, que eu agradeço muito, porque quando a gente economiza 1 bilhão, presidente, alguém deixou de faturar 1 bilhão e fica insatisfeito com razão e reage com razão também. Então, com o seu apoio, nós continuaremos nessa missão e economizaremos muitos bilhões de reais para reaplicar na saúde brasileira e vamos, com esta eficiência, com esta economia, com essa gestão onde fazemos tudo o que já estávamos fazendo com menos recursos, ampliar todo esse atendimento que está aí previsto. Então, presidente, essas eram as minhas palavras e a prestação de contas que eu faço ao Brasil e ao senhor pela confiança que me deu de liderar esta área da saúde, que é uma área tão sensível, e tenho aplicado meus conhecimentos de ex-prefeito, de parlamentar de 5 mandatos, de especialista em orçamento, e como vocês viram, nossa primeira ação no orçamento foi positiva. O mínimo da saúde, mais 1 bilhão e 700 e mais as emendas parlamentares. Nós vamos, presidente, melhorar a saúde. Quero o seu apoio e contem comigo, com o presidente Temer, se for para mudar, melhorar e aperfeiçoar o SUS, essa é a nossa tarefa e faremos juntos com o apoio de todos vocês. Muito obrigado. Para uso da palavra, o presidente da Confederação das Santas Casas de Misericórdia, Hospitais e Entidades Filantrópicas, Edson Rogatti. Bom dia a todos. Queria saudar o excelentíssimo senhor presidente Michel Temer, saudar o excelentíssimo ministro da Saúde, Dr. Ricardo Barros, no qual saudar todos os ministros aqui presentes, saudar todas as autoridades já enunciadas aqui. Nos últimos dias de agosto, durante o 26º Congresso Nacional das Santas Casas e Hospitais Filantrópicos, aqui em Brasília, recebi o anúncio do senhor ministro da Saúde, que trouxe grande expectativa para os hospitais filantrópicos. No Brasil, somos mais de 2.100 hospitais filantrópicos. E somos responsáveis, presidente, por mais de 50% do atendimento SUS.
mais de 50% das internações de média e alta complexidade. E há cerca de 60% dos transplantes e tratamentos oncológicos são feitos pelas Santas Casas e hospitais filantrópicos. Nós temos mais de 480 mil empregos diretos e mais de 140 mil médicos autônomos trabalham nas Santas Casas e hospitais filantrópicos. Essa que é a maior rede hospitalar em assistência pelo SUS, tem uma estimativa de 22 bilhões em dívidas, composta por déficits com bancos, tributos, fornecedores e pessoal. E com a crise que estamos vivendo, a queda da arrecadação de estados e municípios tem agravado a já complicada situação financeira das Santas Casas e hospitais filantrópicos do nosso país. Há muito tempo esperamos ser ouvidos, mas os governos anteriores nunca deram ouvidos ao nosso setor. O atual governo do presidente Michel Temer, em 4 meses de governo, já estivemos hoje pela segunda vez com o presidente Michel Temer, já estivemos com o ministro da Casa Civil, doutor Eliseu Padilha, já estivemos com o ministro Henrique Meirelles da Fazenda e com o ministro da Saúde, doutor Ricardo Barros, mais de 10 vezes discutindo as dificuldades das Santas Casas e hospitais filantrópicos. Em pouco tempo de trabalho do ministro Ricardo Barros, à frente do Ministério da Saúde, junto com a sua equipe, já foram anunciadas hoje aqui várias medidas para o setor de filantrópicos, coisa que a gente não via nunca, nunca, nada era feito para hospitais filantrópicos. Hoje, em 4 meses do ministro, ele já anunciou. Devido às suas ações de uma gestão eficiente e uma melhor otimização dos recursos financeiros do Ministério da Saúde. Não é dinheiro novo, é ele com o trabalho dele e da sua equipe duro no dia a dia para economizar e pagar os hospitais que ficaram já fazendo o serviço há mais de anos aí e sem receber do governo. O anúncio de ampliação do prazo de carência da linha de crédito da Caixa Hospitais de 84 meses para 120 meses era uma reivindicação antiga do nosso setor, com carência de 6 meses. Sempre teve dinheiro para outras coisas, menos para o setor filantrópico. Hoje, o governo Temer está dando uma demonstração que uma demonstração de que a saúde é importante. Não adianta ter Bolsa Família se quem tem a Bolsa Família não ser atendido no hospital, ficar numa fila de um corredor esperando um tratamento médico. O que nós esperamos com esses recursos do governo Temer é acabar com a fila nos prontos-socorros, na urgência e emergência, acabar com as filas em cirurgia eletiva. Isso eu tenho certeza, com o apoio do presidente, o ministro Ricardo Barros vai fazer, porque ele sabe gerir muito bem o Ministério da Saúde. Deu para notar hoje que em 4 meses a liberação de 317 milhões serão para habilitar e custear os hospitais que já prestam os serviços e não recebem. Mas ainda não estão sendo pagos. Chegou a hora e o ministro, a partir de outubro, os hospitais vão receber esse dinheiro. Essa liberação será capaz de nos dar um fôlego para que possamos manter o atendimento à população. Também recebemos a boa notícia da criação do PROAD, em que os hospitais de excelência prestarão a consultoria às demais instituições filantrópicas de saúde para a elaboração de projetos de reestruturação exigidos pela linha de crédito existente. Nada mais justo do que a Caixa Econômica Federal, o Banco do Brasil, fazer isso para os filantrópicos. Se são eles que atendem mais de 50% do SUS, eles têm que receber também esse trabalho dos bancos. Já não era sem tempo que o governo federal
priorizasse as filantrópicas no custeio de seu financiamento, que já oferta qualidade com menor preço e maior transparência. Os filantrópicos trabalham para o SUS pelo melhor tempo, pelo melhor preço, com eficiência, qualidade e humanização no atendimento do SUS. Estamos ansiosos e esperançosos de que, finalmente, a gestão de saúde irá olhar os números e fazer o que é viável para a população, com foco em gestão e em política de privilégio. Aguardamos ainda a celeridade na tramitação do projeto de lei 744/2015 do senador José Serra, que cria um programa de financiamento específico para Santas Casas e hospitais filantrópicos que atendem o SUS. Porque os hospitais sem fim lucrativo pagam atualmente a cerca de 2,5 bilhões de juros ao banco. Esse recurso que poderia estar sendo investido no atendimento do SUS. A manutenção da isenção das Santas Casas na reforma da Previdência Social e mais recursos para o Sistema Público de Saúde brasileiro, mas seguimos confiantes em dias melhores. Gostaria, nesse momento, de fazer um agradecimento em nome do setor filantrópico ao presidente Temer, ao ministro Ricardo Barros, para mostrar que saúde e educação é prioridade do governo Temer. Muito obrigado a todos. Em seguida, convidamos o ministro da Saúde, Ricardo Barros, a proceder à assinatura das seguintes portarias. Portaria que habilita a Unidade de Pronto Atendimento de Belo Horizonte e estabelece recursos destinados ao Estado de Minas Gerais e ao município de Belo Horizonte. E portaria que estabelece recursos a serem incorporados ao limite financeiro de média e alta complexidade do Estado da Bahia. Senhoras e senhores, com a palavra o presidente da República, Michel Temer. Olha, meus senhores, eu quero começar dirigindo uma palavra ao Ricardo Barros. Nós todos aqui sabemos que o Ricardo, sempre soubemos, o Ricardo é um bom administrador. Hoje, em face do relato que fez dos seus 4 meses de governo, eu quero promovê-lo a ótimo administrador. Não tenho a menor dúvida disso. Eu quero saudar os senhores ministros de Estado, os senhores senadores, os senhores deputados federais, o governador Zé Melo, do Amazonas, o Márcio Lacerda e o Maguito Vilela, em nome dos prefeitos, o Edson Rogatti, presidente da Confederação, que acabou, da Santas Casas, que acabou de falar. Senhoras e senhores, os senhores podem imaginar com quanta satisfação nós participamos dessa solenidade. Quando nós verificamos um resultado esplêndido em 4 meses de governo, e 4 meses de governo em que os primeiros quase 4 meses foram de natureza interina.
E só agora é que nos efetivamos. Mas, curiosamente, uma coisa que eu tenho dito ao longo do tempo é que quando você exerce uma função pública no Ministério da Saúde ou na Presidência da República, você tem que estar atento às funções do cargo e não à eventual interinidade. O bom brasileiro é aquele que chega, como o Ricardo, e todos os ministros chegam ao cargo e exercem na sua plenitude as suas funções. E foi exatamente o que fez o Ricardo. E os senhores sabem que a Constituição Federal estabelece ser a saúde um direito de todos, um dever do Estado. Mas a Constituição diz mais: a saúde deve ser garantida não somente mediante políticas sociais adequadas, mas também por meio de políticas econômicas apropriadas. É o que está no artigo 196 da Constituição Federal. E por isso que o Ricardo, em alguns momentos, incursionou até por aspectos econômicos. A economia extraordinária que foi feita lá no Ministério da Saúde significa simplesmente isto: uma boa gestão, uma gestão equilibrada, atento, portanto, ao preceito constitucional. Isso não é por acaso. Sem uma política fiscal responsável, a saúde não tem viabilidade financeira. Sem uma política de gastos públicos sustentável, a saúde entrará em colapso. Em uma palavra, não há saúde, como disse o Ricardo, sem eficiência. Desde o início do nosso governo, os senhores sabem, nós temos preconizado que o Brasil não deve perseguir nem um Estado mínimo, nem um Estado máximo. Precisamos de um Estado eficiente, aquele que seja capaz de prestar serviços públicos de qualidade. Um Estado que respeite o cidadão usuário dos serviços e o cidadão pagador de impostos. Por isso, as ações do Ministério da Saúde, que nós hoje celebramos com grande alegria cívica, são da maior importância. Reitero que nos primeiros 100 dias de gestão, o Ministério conseguiu economizar, como dito aqui, mais de 800 milhões de reais. Não é? Tudo isso pela redução de custos com atividades meio. É algo, aliás, que nós estamos implantando em todos os setores da administração. Verificou-se o quanto havia, possivelmente, de servidores, digamos, dispensáveis, que oneravam enormemente a administração pública, e algo que está sendo feito em todos os setores da administração. E é precisamente graças à melhoria da gestão que nós estamos dando renovado apoio aos hospitais filantrópicos. Liberamos mais recursos para Santas Casas, instituições que têm um peso extraordinário na prestação de serviços de saúde à população. Interessante até contar, viu, Ricardo? Quando era garoto, eu morava numa pequena cidade do interior de São Paulo e lá havia a figura da Santa Casa, que para mim, nos meus 8, 9 anos, tinha, senador Ciro Nogueira, sempre uma significação de uma certa religiosidade, porque afinal era uma casa santa. E santa porque exatamente cuidava daqueles que sofrem os mais variados males. Eu me lembro que eu não entrava na Santa Casa sem fazer o sinal da cruz, porque aquilo é um ato religioso. E ao longo do tempo, senador Pedro Chaves, o senhor sabe que a história da Santa Casa foi caindo os recursos com dificuldades, as cobranças de tributos também onerando as Santas Casas, nós trabalhamos tanto nisso, né? E as Santas Casas perderam aquela significação que tinham para o garoto de 8, 9 anos. Mas hoje, por força do governo, por força da atuação do Ministério da Saúde, por força da entusiasmada fala do presidente da Confederação, a Santa Casa está se transformando em Santa Casa novamente. De modo que... Exatamente graças a essas economias, 99 unidades de pronto-socorro também passarão a receber verbas de custeio do governo federal. Como disse o Ricardo, eram verbas que não estavam sendo pagas pelo governo federal, que agora retoma-se o pagamento para não onerar estados e municípios. Mas há razões também importantes. Volto a dizer que a gestão eficiente dos recursos é que leva à excelência do serviço de saúde. Quem visita uma empresa ou uma repartição pública bem administrada, nela encontra bons serviços. É o que nós queremos ao longo do tempo. Quem sabe, Ricardo, ao longo
destes breves 2 anos e poucos meses, nós possamos ter noticiário na televisão mostrando que não há fila nenhuma, como disse o presidente da Confederação, né? Não há fila nenhuma nos hospitais públicos. Eu confio no seu trabalho. Agora, quando nós damos recursos para a saúde, isso não significa que não necessite de mais recursos. Porque saúde e educação, como dito, redito, afirmado, reafirmado, falado e refalado, são fundamentos da nossa, até da nossa estrutura constitucional. Porque para você dar dignidade à pessoa humana, que é um dos primeiros princípios estabelecidos na Constituição Federal, você precisa de que ele tenha saúde, educação e, fundamentalmente, emprego, que é um dos casos que aflige hoje a todo o país. Por isso que desbloqueamos este ano mais de 6 bilhões do orçamento da saúde. Nós enviamos, o Ricardo já disse, ao Congresso Nacional uma proposta de orçamento para 2017 que já leva em conta a proposta de emenda constitucional do teto constitucional, mas sem reduzir os valores da saúde e educação. Ao contrário, aumentando aqueles valores. E, portanto, se me permite a palavra um pouco mais forte, desmentindo uma versão que corre pelas ruas, segundo as quais o nosso governo tem como objetivo central destruir a saúde, destruir a educação e destruir os trabalhadores. E eu digo isso, e peço licença para dizer que isto é inadmissível, porque quando nós falamos em teto de gastos, nós estamos falando da totalidade dos gastos. Não estamos falando teto de gastos para a saúde, nem teto de gastos para a educação. É preciso que nós tenhamos consciência disso. E os senhores deputados, senadores, vão para a tribuna e contestem aqueles que possam eventualmente vilipendiar os fatos, reduzi-los, apequená-los. Simples e unicamente para dizer que o governo não está preocupado com saúde e educação. Aliás, se me permitem também, eu vou aproveitar, viu, Ricardo, para tratar de um tema um pouco fora, mas é importante. Há poucos dias, os jornais publicaram o seguinte, olha aqui, o governo vai fazer com que a jornada de 8 horas passe a ser de 12 horas. E daí o que bombou, se me permite a expressão entre aspas, na rede social, foi exatamente isso. Temer está exigindo 12 horas de trabalho por dia. Ou seja, as pessoas vinham trabalhar segunda, terça, quarta, quinta, sexta, sábado e talvez domingo, 12 horas por dia. Ora, isto tudo resultou, vejam bem como são as coisas, isto tudo resultou de um encontro que o senhor ministro do Trabalho teve com alguns sindicatos num congresso e lá levantaram a questão, por exemplo, o pessoal de enfermagem que trabalha 12 por 36 horas, etc. E daí aquilo correu para a ideia, quem sabe nós estabelecemos um método, quem sabe, portanto não é um projeto definitivo acabado, é uma mera alocução discursiva, né? Quem sabe nós conseguimos, se o trabalhador quiser, por força de uma convenção coletiva, portanto de um acordo entre trabalhadores e empregadores, quem sabe o trabalhador passe a trabalhar apenas 4 dias por semana. Portanto, faz 12 horas por dia, já incluído 4 horas de hora extra, faz 12 horas por dia, trabalha 4 dias e folga 3 dias, ou se quiser, pode trabalhar nesses outros 2, 3 dias, da maneira que ele bem entender, até outra empresa. Isso foi o que se conversou. Agora, o que se passou a divulgar, e portanto a notícia que deveria ingressar no jornal, era esta: o governo propõe que o trabalhador trabalhe apenas 4 dias por semana. Mas não foi o que se divulgou, e não é o que se alardeia, e não é o que se divulga. Portanto, não é o que se deixa de reproduzir a verdade dos fatos. E isto cria problemas para nós, porque, convenhamos, é muito desagradável imaginar que um governo seja tão, se me permite a expressão um pouco mais forte, tão estupidificado, tão idiota, que chega ao poder para restringir direitos de trabalhadores, para acabar com saúde, para acabar com a educação. Eu estou tomando a liberdade de pedir, ouvir, dizer-lhes essas coisas, porque isso vai pegando, né? Vai passando de um para outro, e as redes sociais hoje têm um poder extraordinário. Então, é preciso combatê-los, e eu vou combatê-los, porque não vamos permitir que se faça de outra maneira. Não é? Nós queremos, por acaso,
o mal do país. Ao contrário, desde o primeiro momento, antes mesmo de assumir, eu era vice-presidente, os senhores sabem, meus amigos, deputados, senadores e tantos outros, prefeitos, governadores, sabem que eu propunha uma tese de pacificação nacional, de reunificação de todas as forças, para acabar com a divisão entre brasileiros. Não é da índole do brasileiro dividir-se, ao contrário, a índole do brasileiro é de somar-se, de adicionar-se, de somar esforços. Então, o que nós estamos propondo, muitas vezes não encontramos eco, mas estamos propondo, é a reunificação do país, é a pacificação do país. E nenhum exemplo é mais sólido, mais concreto, mais objetivo, mais palpável, mais concretizável, Ricardo, do que esse trabalho que você acabou de fazer. Você acabou de revelar ao país o que o governo está fazendo por saúde e educação. Então, eu quero, mais uma vez, dizer que nós temos que, naturalmente, ter sacrifícios, né? Mas não vamos tirar direito de ninguém, porque essas vozes todas desconhecem que a responsabilidade fiscal é pressuposto de qualquer sistema público, de saúde ou de educação, não há a menor dúvida disso. Por isso que desconhece que a proposta de teto não obriga, reitero, né, qualquer redução de gastos em saúde e educação, não é? Desconhece que a volta do crescimento do país reverterá em financiamento mais abundante para os serviços públicos. Olha aqui, vou tomar a liberdade de relembrar que no dia de ontem nós lançamos um programa de parceria de investimentos e vamos conceder muitas rodovias, ferrovias, hidrovias, portos, aeroportos, na convicção mais absoluta, não temos medo de dizê-lo, de que o poder público age ou deve agir em contato, em conexão com a iniciativa privada. Se a iniciativa privada vem e com a sua atuação vai abrir novos campos de trabalho, por que, que o poder público não irá fazê-lo? Até porque, ciente e consciente de que nós todos devemos nos pautar pelo texto constitucional, o senhor sabe que há a previsão expressa na Constituição das concessões e autorizações. Quando os senhores abrem lá o capítulo da intervenção do Estado no domínio econômico, verificam expressamente quase uma determinação para que haja uma conexão, volto a dizer, entre a atividade pública e a atividade privada. Aliás, é interessante notar, eu tenho dito com frequência, que há 50, 60 anos atrás, né, você tinha uma centralização dos serviços públicos. Tudo era centralizado no poder público. Aos poucos, foi se verificando que era preciso descentralizar a atividade pública, e daí o nascimento das chamadas autarquias, que foi o primeiro gesto de descentralização há 30, 40 anos atrás. Ao depois, verificou-se que era preciso trazer regras da iniciativa privada para a atividade pública, e daí é que surgiram as empresas públicas e sociedades de economia mista, não é? Para agilizar a prestação administrativa. Ao depois, verificou-se, olha aqui, há certos serviços que podem ser concedidos, podem ser autorizados, e por isso nós vamos conceder e autorizar muito serviço. Ora, esta matéria terá uma repercussão extraordinária, não só aqui, como está tendo, como no exterior. Portanto, nós estamos agilizando o governo. Nós queremos o bem do país, como todos que estão aqui e que vieram para aplaudir o Ricardo Barros e os trabalhos que ele está a fazer. Portanto, meus amigos, este é o nosso compromisso, assegurar mais recursos a serem aplicados numa gestão mais eficiente. E assegurar uma gestão mais eficiente, que gerará mais recursos. Um ciclo virtuoso que une a responsabilidade no uso de bens públicos e uma saúde pública de maior qualidade. Digo aos senhores com muita franqueza, não vamos esperar. O Ricardo deu o primeiro passo, né? Na educação, estamos dando os primeiros passos. Os senhores viram os índices do IDEB, o que aconteceu com o ensino básico no nosso país, a queda acentuadíssima do ensino básico. E ainda ontem, o ministro Mendonça Filho me trazia planos que iria apresentar para recuperar o ensino básico, o ensino médio no nosso país. Então, nós temos que ter consciência de que isso também não se resolve de um dia para o outro, ou de um mês para o outro. Apenas quem consegue resolver em 4 meses muitos males e malefícios à saúde é o Ricardo Barros.
Está encerrada esta cerimônia. Tá aí, nós acompanhamos o anúncio de ações de gestão para a melhoria da saúde pública. O ministro da Saúde, Ricardo Barros, elencou uma série de cortes de despesas desnecessárias tomadas pelo governo na área de saúde, o que resultou em economia e garantiu, segundo Barros, a possibilidade de se fazer mais ações pela saúde sem aumentar os gastos. O presidente Michel Temer encerrou a cerimônia afirmando que sem política fiscal responsável não é possível realizar políticas de saúde. Afirmou ainda que saúde e educação são fundamentos da Constituição brasileira e prioridade do governo Temer. Nós ficamos por aqui. Continue com a gente aqui na NBR, a TV do Governo Federal.